Colheu de um pé para o outro, que jogada do Matheus Everton, limpou, lomba! Ele acaba pegando, está expulso, lomba! Mas a maneira como o Lomba se dirigiu ao jogador ali, de forma agressiva... Não interfere de forma alguma. Fiquei muito chateado ontem, é a primeira vez que eu me encontro nessa situação assim, de ser expulso por uma falta. Eu admito que fui com uma força desproporcional, eu admito que o lance realmente é para cartão vermelho, é passivo de cartão vermelho.